Oi, ouvintes da Alfa. Hoje eu tô aqui pra conversar com o Kevin Smith. Ah, que demais! Que saudade que eu tava de você! Que bom que você voltou. Ah, a gente ama te receber. Eu amo vir aqui, vocês sabem. Ai, é sempre bom, muito bom. É assim que a gente começa. Já muito feliz sabendo muito. Disso. Então, obrigada pela presença mais uma vez. Vamos já falar de coisa boa, que... Vamos lá. Você lançou o seu novo single, Mudei. Mudei. Pois é, Mudei. Nossa. Olha aí. Quero que você me conte tudo, porque ele já tá disponível nas plataformas digitais. Já, o clipe já saiu. Já saiu, a gente vai falar disso que tá lindo. Ai, obrigada. Tô muito apaixonada. É até difícil falar de Mudei, porque eu ainda tô vivendo Mudei. É. Então, o clipe acabou de sair, eu ainda me emociono. Uhum. Eu vou cantar na TV ou no rádio, em algum lugar, eu ainda seguro pra não chorar. Tenho uma responsabilidade muito grande, fui eu que escrevi. Pois é. Eu passei aquilo ali pra conseguir transformar isso em música, pra dividir com vocês. Então, é tudo muito intenso, mas é delicioso. Assim, vale muito a pena quando é intenso assim, lembrando a gente que as coisas reais são as melhores. Então, eu vivo cada palavra dessa música como eu vivo cada palavra de cada música que eu vim aqui. Já falei isso de todas as músicas, desculpe. O texto é repetido, mas assim... Agora é um filho diferente, né? É, Mudei, como o nome já denuncia, fala de todo esse processo. É, ai, eu quero falar tanto, ó. Não, mas você pode falar. Até porque eu li que você falou que isso... É, você fez essa música porque você tava passando por um caos emocional, né? Interno seu. Foi isso mesmo. Foi horrível. Foi uma experiência, assim... Eu tive uma crise de pânico. Nossa, caramba. E eu passei por um momento muito complicado, fui apresentada a minha própria ansiedade, foi assim, uma loucura, e eu digo assim, uma loucura porque foi tudo muito, né, muito rápido, aconteceu tudo muito rápido, uhum. Eu sofri uma perda muito grande, eu sofri uma traição muito grande ali, não no relacionamento, sim. O namoro tá ótimo, amor, te amo, não é isso, mas assim, isso aconteceu... Sim. E eu fiquei tão em choque que eu acho que eu não conseguia ter reação. E eu sempre fui a pessoa de, gente, gire pra onde gira o sol. Eu sou assim, né? Mas a desconstrução, ela é contínua. Então eu passei por algo novo e tive de realmente reaprender a viver comigo, a viver com a mudança. Eu nunca lidei muito bem com o novo, assim, eu sempre sofri sem, internamente, porque imagina que eu passava um ano e pouco em cada lugar que eu morava, né? Sim. Eu sou de uma família missionária. É. Então, se você passa... Eu já tô acostumada com a mudança quando ela é, né? Uhum. Tipo, vou conviver com outras pessoas num outro lugar, de uma outra, com uma outra cultura, com outras informações, com uma outra história. Eu lidava bem com isso, mas as mudanças que eu passava por dentro, eu nunca lidei muito bem. Uhum. E eu entrei, assim, em conflito com isso, tive de enfrentar. E o resultado foi a música. Que, assim, foi quando eu saquei que a situação que a gente passa não define quem a gente é. Define o que a gente tá passando. É, e só isso. É verdade. Então, eu acredito muito, poxa... Não é possível que com a complexidade que a vida tem, né, com cada, você imagina, cada ser vivo, a complexidade de tudo isso, não é possível que a gente venha pra cá sem propósito nenhum, que a gente venha aqui de maneira aleatória, sabe? Eu pensei, poxa, isso aqui aconteceu comigo pra me ensinar. Então, se eu entender, se eu não pular nenhuma etapa, que é importante, sim. Inclusive, sofrer, passar por esse, né? Exatamente. Por essa introspecção, pelo momento do casulo, uhum. Que é o que fala, né? Que foi a analogia que eu uso no clipe. Passar por esse momento para que você encontre a liberdade depois de enfrentar tudo isso que tá acontecendo. É verdade. Então, eu passei a minha experiência. É muito real essa música. É por isso que quando eu lembro que hoje, real mesmo, eu sou o meu melhor motivo para comemorar, porque hoje eu me sinto esse instrumento dessa sim. mensagem, eu me sinto tão grata e eu me emociono. E aí é difícil cantar Mudei, até então. Mas que bom que você comentou isso, porque é bem verdade. A gente, pra conhecer
a felicidade, para saber o que é a felicidade plena mesmo, a gente precisa conhecer a tristeza também. Exatamente. Né? Então, faz parte da referência, inclusive. Exato. Eu acredito muito nisso. Eu acredito que, assim, enquanto a vida, há esperança. Se não veio para tirar a sua vida, permaneça lutando, que é aprendizado. Não é nada mais, nada menos do que isso, sabe? E às vezes a gente reluta tanto contra o novo, verdade, com as coisas, tentando encontrar a explicação para tudo. A gente tá num momento onde a gente quer dar nome para tudo, quer conceituar tudo. É complicado. É. Mas é entender que o mundo, a humanidade, a gente tá passando por um processo de desconstrução. É movimento, e movimento é desconforto, e a gente tem que saber lidar com isso em todas as fases, em todas as etapas da vida. Ai, gente, ela é sensacional, tá vendo? Tô tão feliz com essa conversa, que demais, que Alfa, bom. Obrigada. Ai, a gente que agradece, tô feliz até agora. Falando sobre o clipe, ele acabou de sair do forno, verdade, né? Tá bem recente também. É, e você até colocou nas redes sociais que você não para de assistir. Não paro. A gente também não. Não, tá lindo. Gente. Aí eu me vejo borboleta e fico... Que bonitinha, que emoção. E tá lindo mesmo. Eu queria que você comentasse o processo de criação do clipe. Tá. Assim, procurando como traduzir toda essa letra que tem tanta, né, tanto significado, tanta significância. Então, como colocar isso num clipe? Eu queria que fosse simples, como é a mensagem da música. Apesar de ser tão profunda, né? Eu fiz real com a intenção de que a música não fosse minha, fosse de quem a escutasse. Então, é profundo a esse nível, para que você entenda as suas mudanças, você saiba que eu tenho as minhas e que, né, uma outra pessoa tá passando pelo processo dela. E entender que, na real, tá todo mundo igual, passando pelo mesmo processo de evolução. E assim, como traduzir isso num clipe? Eu queria que fosse simples. E conversando com a Jo, que trabalha comigo lá na gravadora, ela trabalha com essa parte de criação e marketing. Conversando com ela, eu falei, Jo, eu tive uma ideia da gente fazer um clipe num borboletário e tal, uma coisa assim, mas o clima também não tava ajudando. Falei, mas essa analogia com a borboleta é muito legal. É uma ideia tua. Acho que a gente tem que usar e tal. E aí, essa ideia, a ideia de fazer isso dentro de um estúdio e de passar isso, foi dela. E eu me apaixonei. Falei, olha, vou 100% acreditar em você. Eu quero que tenha mesmo essa pegada lúdica, essa coisa, né, do acontecer, do ser borboleta, de você se sentir na sua transformação e na sua liberdade. E o legal é que a câmera ali tá como o olho de quem isso, assiste, né? Em primeira pessoa ali. Você tá dentro do casulo comigo e você tá junto comigo dançando depois, sim, sendo borboleta. Então, eu quis passar toda essa mensagem. Acredito que a gente conseguiu. O clipe ficou muito fofo. Ficou lindo. Se você ainda não viu, por favor, confiram, isso, né? Tá lindo, gente. Tá, vale a pena, sério. É verdade. Kel, então, normalmente, assim, no processo criativo seu, nas suas composições, você coloca aquilo que você passa mesmo, aquilo que você vive, que você vê outras pessoas passando? Assim, eu falo sobre histórias reais. Sim. Nem sempre elas são minhas. Ah, tá. Mas elas são sempre reais. Poxa, que bacana. É, às vezes eu falo de coisas que eu passo, às vezes eu falo de coisas, por exemplo, eu faço música sozinha e eu faço música em parceria. Então, as últimas músicas que eu fiz foi com o meu maestro, que é o Bruno Alves. E assim, ele é um pianista e um compositor incrível. Então, eu não dou muito pitaco, eu fico meio que esperando a música. Eu falo, o que você acha da gente falar de tal coisa? E fico esperando ele mandar a música. O processo acontece na cabeça dele primeiro. Entendi. Aí ele vem cheio de história. Nossa, meu, isso aqui, eu imagino e tal, que dentro do carro, viajando assim, aí coloca o som, aí tá tocando essa parte. Aquilo ali eu imagino que é o avião aterrissa. Tipo, ele tem umas viagens muito loucas. Eu falo, nossa, que incrível. Uau. Isso. Vou roubar de você. Aí eu vou... Muito bom. Eu uso muito essa expressão ultimamente, roube como um artista, né? Que é a sensibilidade de você conseguir captar essa história do outro e falar, não, calma aí, deixa eu escrever sobre você. Vou dar a minha tradução, entendi, claro, né? Uma pitada de onde eu me enxergo naquela história, ou seja, e se fosse eu ali no carro, e se fosse a minha mão ligando o meu som no carro, ou se eu tivesse com essa pessoa que tá compondo, entendi, comigo no carro, eu começo a observar. Então, nem sempre a ideia é minha, né? Mas... sou eu que traduzo. Eu sou um pouquinho egoísta com essa parte da música. É difícil dividir a letra com alguém. Ah, não, eu dividi com o Victor Clay. Verdade, me sinto à vontade, porque foi a vibe é a mesma. Agora, quando eu vou compor com quem eu não conheço muito, eu fico um pouco... deixa eu escrever essa parte. Eu sou assim.
Eu tenho muito ciúme dos meus filhos. Ah! Eu tenho. É verdade. Que é no dia 28 de maio já, você vai fazer um show, né, no Teatro Porto Seguro, que é um show do seu disco Girassol. É. Né? O que, que você pode adiantar pra gente dessa noite já? O que eu posso adiantar é que, assim, é a turnê de Girassol com uma cara de já mudei. Adorei. Né? Eu não posso contar muitas surpresas, mas, assim, tem coisas que eu posso contar. Tá rolando uma promoção também nas minhas redes sociais, algo assim. Meu, em parceria com a página de um amigo meu. É, a gente tá recebendo covers da música Mudei pra escolher alguém pra dividir o palco comigo no dia 28. Essa pessoa vai subir lá com você e vai subir comigo e vai cantar. Eu tô tão feliz. Vai ser demais dividir o palco com quem curte a minha música e tal. Não necessariamente precisa ser um cantor profissional, alguma coisa, mas enfim, manda seu vídeo lá no que a gente vai escolher. E aí essa pessoa vai dividir o palco comigo. Tem surpresa no repertório, tem coisa que os fãs ficavam pedindo tanto pra eu fazer algumas músicas, assim, mas tanto, e desde o início. E aí essas músicas que sempre eu, né, tá bom, gente, vou ter que tocar isso aqui pra vocês. E aí tá tudo com uma cara nova. Arranjos incríveis. E a gente vai apresentar um show que esteja mais próximo dessa fase Mudei, que já faz parte ali, Girassol já faz parte disso, mas tá com uma cara nova, tá cheio de surpresas e tá muito legal. Se eu fosse você, eu não perderia esse show. Não dá pra perder, gente, é imperdível. Tem que ir. Vai ser demais, no Teatro Porto Seguro, no dia 28, às 21 horas. Legal. Vai ser muito bom. E manda o vídeo, tenta subir lá com a Kel. Assim, independente de ser escolhido ou não, eu tô assistindo todo mundo, eu tô adorando, eu choro, eu volto. Deve ser muito emocionante, né? Ai, quando é criança? Criança. Ah, eu não aguento, gente. Eu também. Ai, quem é mãe não dá criança, conta também. Ali, não dá. Que é isso? Por que vocês fazem isso com a gente? A gente se transforma. Já começa, já perde toda a maturidade na frente do vídeo. Eu fico assim, mas eu adoro, eu amo essa proximidade, assim, com... Ai, bom, eu fico até meio assim de chamar de fã. É, público é melhor. É meu amigo assim, mesmo, né? É uma pessoa que gosta Nossa, de você. Eu tenho uma relação tão íntima com eles, eu tenho grupo no WhatsApp com os meus fãs. Sério? Tenho, converso com os administradores dos fã-clubes, chamo pelo nome, gracinha. Adorei, todo mundo tinha que ser assim, eu acho. Ah, mas não tem coisa melhor. É verdade. Porque hoje, quando... Num momento onde tudo era as redes sociais, assim, eu percebo que a gente tá cada vez mais solitário no mundo real. Então, você saber que essa relação é orgânica, que, olha, você tá lá me seguindo nas minhas redes sociais, mas sou eu sou um ser humano, eu consigo dividir mais do que só imagens e uma vida muito incrível e feliz, entendeu? Eu consigo dividir mais do que isso. Então, eu acredito nessa conexão maior, assim, demais, eu acredito muito nisso. Demais, demais mesmo. Kel, o álbum Girassol, seu disco Girassol, foi lançado lá no ano passado, já fez um ano, inclusive, né? É, ele traz uma mistura das suas influências de hip-hop, de pop, de MPB, né? Eu queria que você comentasse um pouco como é que foi a ideia de fazer essa fusão mesmo e dos seus próximos trabalhos, se vai manter dessa forma. Então, a Girassol veio com o compromisso de, assim, eu quero cantar o que eu acredito. E pronto. E pronto. É. E eu tô me descobrindo como artista. Essa é a real. Eu acabei de chegar, então... Ninguém é MPB todo dia, é verdade. Sabe? É. Eu digo questão de gênero musical, né? É. Ninguém é bossa nova todo dia, mas também ninguém é, sabe? Ninguém é rave todo dia. Então eu acredito nessa versatilidade ali do quanto essa música pode representar os seus diversos momentos e os seus diversos sentimentos. Porque eu sou aquilo ali de Girassol, às vezes eu tô... E de repente eu tô ali fazendo eu sou assim, né? Então o compromisso é de passar a verdade. Mudei, como a música já sugere, vem com uma nova fase, com um amadurecimento maior. Então, assim, o próximo álbum vem com certeza com influências diferentes, porque eu ouço coisas diferentes e eu quero escrever sobre coisas novas. Então vem com certeza com uma pegada diferente aí. É, eu ando escutando muita música brasileira. O que você tá escutando? Conta pra gente. Bom, eu tô escutando coisa nova
E coisa não tão nova, mas atemporal. Uhum. Né? Que aí eu, não, eu estava falando esses dias pra Maria, que trabalha comigo. Falei, Maria, eu não aguento. Eu tô lá na playlist encontrando um monte de música nova. De repente, tô lá, Belchior. Elis Regina. Eu ouço isso desde criança. Mas você vai lá e, né, você volta. Uhum. Mas eu tô escutando umas coisas diferentes. Eu ando gostando muito de uma menina que chama Agnes Nunes, que uhum. eu conheci no Instagram. É uma artista independente, olha. Canta muito, é muito talentosa, ela é incrível. Fica a dica, inclusive. Fica a dica. A Priscila Alcântara, vou falar do pessoal novo. Uhum. A Priscila Alcântara, que é uma cantora, assim, uma intérprete fenomenal. Ao vivo a menina é monstruosa, é a coisa mais linda, arrepia só de lembrar uhum. dela. E as letras dela são muito conscientes, eu amo uhum. a música dela também. Acaba me influenciando uhum. porque eu escuto bastante. Com e, enfim, ah, e de antigo eu escuto Elis, Belchior, Caetano, e Milton, e Elba Ramalho, e Dominguinhos, e Fagner. A gente gosta da playlist de música brasileira, hein? É, eu ando revisitando meus LPs também, então tem muita música brasileira, música regional, xaxado, carimbó. Eu adoro escutar essas coisas. Entendi. Eu acho que quanto mais informação você tem, é mais possibilidade você tem. Tem razão. Então eu prefiro hoje escutar mais música brasileira do que música internacional. Eu é. Acho que o que me chama atenção ainda nas músicas em outras línguas é, acaba sendo a sonoridade. Eu presto mais atenção no instrumental até do que no próprio intérprete. Apesar de ser cantora, acho que isso pega um pouco mal pra mim. Mas às vezes eu dou uma anulada na minha cabeça na voz do cantor, não tô entendendo a letra direito, dou uma anulada. E fico escutando os instrumentos e isso me influencia musicalmente. E também escuto muito música instrumental, assim. Eu acabo indo atrás dos músicos pra assisti-los nos bares de São Paulo. É então se você me encontrar assim, sou eu, a garota do joelho ralado, num barzinho aí, de música instrumental. Porque eu faço isso também, eu acho que acrescenta muito. Muito, legal. Muito, muito. Os músicos são os melhores. Você é que a gente leva o crédito, mas eles são os melhores. Você comentou do joelho ralado. Era uma vez, foi uma das canções, foi a canção mais buscada pela web no Brasil ano passado. É. Né? E isso mostra o quanto as pessoas têm carinho por você, o quanto você tá fazendo certo. E a sua mensagem, a sua música tá atingindo aquela pessoa. Eu fiquei muito feliz, gente. Pois quando eu recebi a lista das mais tocadas da MPB, e a tua tava lá. Aí vieram uma vez primeiro, nossa conversa segundo, girassol quinto, eu quase desmaiei, eu juro pra você, fiquei assim. Como assim? E assim, ídolos meus na lista. Sério? Ai, meu Deus, eu não acredito. Gritei muito, contei pra todo mundo, contei até pros cachorros dos vizinhos. Falei, você sabia que a minha música... E assim, era uma vez, eu acho que eu canto essa música todo dia, eu acho. Eu acho que eu canto todo dia, em algum momento, dentro do banho, é me pego... É mensagem, às vezes eu dou risada e falo, gente, eu não enjoo das minhas músicas. Porque as minhas músicas têm efeito terapêutico sobre mim, assim. O que as pessoas falam assim, ai, Kel, eu sinto isso quando eu ouço, eu fico eu também. Ai, também sinto. Porque não é mais meu, né? Eu entreguei e é de todo mundo. E serve pra mim, da mesma forma que serve pra quem ouve. Então, eu falo, nossa, olha só, essa frase agora tem um outro significado pra mim, mas continua tendo significado. Essa aqui ainda é, olha isso. Olha isso aqui, nem é meu isso aqui, eu vi, sabe? Tá. A última música que eu fiz agora, que foi em parceria com o maestro, que eu fiz pra Paula Fernandes, que estará agora nesse DVD Origins. Uau. E eu acho que eu nem podia ficar falando, fazendo spoiler, desculpa. Mas assim, eu ouvi o meu maestro falando sobre a infância dele e sobre aquela inocência e tal, e a história, e, tipo, foi daí que saiu o refrão da música. Então nem sempre é sobre, sabe, sobre algo que aconteceu comigo. Às vezes eu nem vi acontecendo, mas a pessoa me conta e falou, gente, mas é real, como você isso falou. Precisa que ser legal. Música, porque é tão real. E a gente se enxerga na história do outro. Sim. Não tem como não se enxergar. Nós somos um só, é que a gente ainda não sacou isso. Mas não tem como não se enxergar no outro. Não tem como. Eu acho demais essa conexão que a música... É sensacional, né? É sensacional. É sensacional. É como o rádio. Eu chego aqui pra gravar a entrevista e eu penso, meu Deus, eu ouço essa rádio, que demais. Ai, que emoção. É uma emoção muito grande, porque eu cresci ouvindo rádio. Ah, os meus artistas eram artistas considerados da época de ouro do rádio, sabe? Sem retox, ao vivo, sim. Cru, real, numa época de festivais. Eu fico pensando... Cara, eu ainda vivo isso, numa época tão digital, tão tecnológica, a arte resiste de todas as formas e eu tenho o prazer de viver algo que os ídolos, meus ídolos musicais, viveram. Isso é uma proximidade, surreal, né? É uma conexão que só quem entende essa coisa do amor, assim como eu sinto esse amor pelo meu público,
só quem passa por isso entende, porque a gente é muito louco, assim, sabe? De, nossa, eu amo demais eles, eu sofro com eles, eu choro com eles, eu dou muita risada com eles. A gente espera se encontrar nos shows como se eu estivesse esperando, sabe? Sério? Com alguém da minha família que eu não vejo há 10 anos. Caramba, poxa, vai estar lá dia tal! Uhum. É uma relação incrível. Então, eu acredito muito no poder da música. Muito, tá muito. Transforma muito de verdade, né? É tudo. Uma conexão que... É, incrível. E é como uma onda, vai transformando é todo verdade. Mundo. É quem recebe essa mensagem do lado de lá da câmera, quem recebe do lado de cá. É uma corrente. É uma corrente, é lindo. Que legal. Que bacana. É lindo. Que é, você já chegou a dizer também que já perdeu a conta de quantas músicas e tatuagens você fez. Né? Acho que mais de tatuagens do que... Pois é. Eu queria saber se tá nos seus próximos planos aí mais músicas, mais tatuagens e o que mais. Sim. Sim. Eu... Ai, meu Deus. Eu tava conversando com o meu tatuador e eu falei assim, Mário, a gente tem que começar a tampar esses buracos aqui, que ainda tem espaço vazio. Ainda tem muito lugar. Aí eu olho pra mim e falo, ué, já não tem tanto assim, mas ainda dá, fico pensando, será que daqui a 10 anos eu vou querer fazer tatuagem? Não é melhor esperar? Que aí eu vou querer fazer um negócio que não tem mais espaço? Eu sou assim com as tatuagens. Com as músicas, tipo, nada a ver, sem nenhuma encanação e nenhum desapego. Eu componho com a mesma liberdade. Eu componho pra mim, eu componho pro Luan Santana, eu componho pra Paula Fernandes, eu compro com a mesma liberdade, é. Sabe? E eu entrego também, não fico, ai, mas a minha música... Não... Pra mim, assim, se a pessoa conseguir dar a voz àquela mensagem e acreditar naquilo tanto quanto eu, missão a música é dela, missão cumprida, que sabe? Legal. Então, eu não tenho a mesma ideia de quantas músicas eu tenho, porque o tempo todo eu faço pedaço de alguma coisa e aí eu vou lá e eu arquivo, eu nunca termino as músicas. Aí tem uma música que eu termino e eu não lembro, aí alguém canta perto de mim. Olha, nossa, eu tenho música. Essa música. Nossa, mas eu comecei fazendo outra música. Aí eu começo a lembrar. Mas eu tenho, tipo, eu tenho uma caixa. Uma caixa não, uma caixa organizadora bem grande. Que só tem as matrizes, assim. Tudo que eu escrevi, tudo. Tem data, eu sou bem a louca dos papéis. Ah, legal. Desculpem árvores, aquela. Mas eu coloco tudo no papel e guardo. Sim, que bacana. Guardo tudo e assim, todas as anotações, por menor que seja e tal. Eu falo, não, isso aqui é precioso, vou ter que guardar. E agora também, como sai o tempo todo, aí eu sempre deixo o celular em algum lugar. Tô numa entrevista, alguma coisa, eu falo, nossa, que ideia. Pega o bloco de notas, coloca aqui, ali. Então, teve alguma ideia? Você viu que rolou um desapego pra deixar ele lá fora, né? Eu fiquei meio aqui, tava talvez, aqui, ali no chão, talvez. Não, deixa lá, vai. É, tudo bem, vai. Ok. Mas rola isso. O tempo todo a gente tem que estar preparado, porque não somos nós que fazemos a música. A música vem até nós. Você tem que estar preparado pra estar receptivo nesse momento da música. Sabe, eu crio todo o ambiente, eu mudo as coisas de casa, eu uso mais cores quando eu tô compondo. Sim. Eu dou um jeito de chamá-la, vem, querida. Tá. Vem, quero falar sobre você e tal. E assim, enxergando mesmo como a mensagem acima de tudo. Entendi. Que eu tenho essa responsabilidade, então eu não consigo me levar menos a sério do que isso. Uhum. Fico imaginando que tem crianças da idade da minha filha, que são o nosso futuro, que estão lá repetindo a minha música feito um mantra. Uhum. Imagina se eu não tenho responsabilidade com o que eu tô falando naquela composição. O coração dói demais como compositora, não é nem... Sim. Entendeu? Tem a intérprete sofrendo, mas a compositora tá dilacerada. Então, eu tenho muita responsabilidade com as minhas músicas. Acho que tem música pra tudo, tem música pra entretenimento. Eu também vou, entendeu? Eu vou no churrasco na família, eu também não ouço umas coisas tão intelectuais assim. Então, acho que tem momento pra tudo, mas pra repetir como um mantra, pra fazer parte daquilo que a gente acredita, acho que tem que ter uma consciência aí do que tá falando, com certeza. É verdade. Gente, essa foi a conversa com a Kel, divertidíssima, incrível, amei, super amei. Gente boa, alto astral. Mas antes eu vou deixar que ela deixe um recadinho aí pra vocês, nossos ouvintes, os fãs dela, galera que acompanha, que curte muito. Que é obrigada pela presença obrigada, mesmo. Muito bom. Eu adorei. Sempre muito bom. Obrigada. Eu queria então que você deixasse esse recadinho pro pessoal, por favor. Bom, o que eu posso deixar pra vocês é escutem bastante as músicas, prestem atenção na letra. Eu escrevi verdade. Com todo o meu amor, com todo o meu carinho. É de vocês. Obrigada pela oportunidade de viver da minha arte, de compartilhar tudo isso com vocês. Se vocês acharem legal, me sigam nas redes sociais e aquelas coisas que todo mundo fala, porque assim a gente consegue ficar mais conectado. Obrigada, Alfa. Obrigada.
Obrigada, Alfa. Falei, obrigado. Desculpa, português. Obrigada, Alfa. Obrigada, pessoal, pela oportunidade. E é isso. Muito amor pra nós, sem favor, só amor mesmo. Sempre, sempre. Tchau, gente.